Bom, pessoal, questão número 174, aquela questão de habilidades iniciais de reconhecer, ok? Reconhecer uma figura. Bom, o que que ele quer? Ele quer que você reconheça essa figura cujo centro está aqui, no vértice daquele triângulozinho equilátero, né? E que está a parte da circunferência atrás dessa torre. Ou seja, o cara quer que você reconheça que figura é essa que eu acabei de pintar de amarelinho. Pessoal, isso é um pedaço de pizza, isso é um pedaço de uma circunferência, também conhecida como setor circular. Beleza? Valeu, pessoal. Até mais.